Siga em frente. Thank you.
prepare-se para virar à esquerda. Vire à esquerda. Prepare-se para virar à direita. Vire à direita. Siga em frente. Prepare-se para virar à direita. Vire à direita. Prepare-se para virar à direita. Vire à direita. Recalculando a rota. Faça o retorno quando possível.
Vire à esquerda. Prepare-se para virar à direita. Vire à direita. Mantenha-se à direita e depois vire à direita. Vire à direita. Mantenha-se à esquerda e depois vire à esquerda. Vire à esquerda. Mantenha-se à esquerda e depois vire à esquerda.